Quack Bob everywhere fits quite right. Ouch! That's much better. Robot Gaboo! Ah, galera! Ouch! Para, seu bichinho! Aí, galera, desisto. Desisto, galera. Nesse daqui. Bem aqui nesse. Vamos nesse, galera. Não. Que caverna do sereiro. Errei. Laboratório do balde do lixo. Não dá. Tá sentado o Viking. Não. Sim, por favor. I didn't know Squidward had a lamp. Tá, galera. Não tô. Galera, eu vou quebrar tudo. Cadeira. Pronto, Lula Molusco. Hey, Squidward. Didn't I pay you to go away? Eu não te paguei para ir embora. Tá bom, vou embora. Agora ele mesmo pagou. Então agora eu vou em outra casa, galera. Na do... Ah, meu amigo. Don't forget, to defeat robots amigo or TVs boy, that are directly above you, press this button. Robôs... Mente acima de você aperte. Tronco. Opening presents. Pronto, galera. Maria. Galera. Cadê a casa do... Do... Que? Que foi isso, galera? Pronto, galera. Não me diga que fez um pacu. Tá, agora eu faço assim. Triângulo. Sim, quatro, três, dez, um, quinze, nove, 18, 17. Onde é que vai o pacu? So, do you want to trade shiny objects for a golden spatula? That's
Mas aonde era? Ah, eu subi aqui. Aí, galera, eu vinha pra cá, ó. Pronto. Aí eu vim pra cá. Ai, tinha na minha casa. Trinta, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 5, 4. Galera, já vou direto pra casa. Tá. Pronto, galera. Agora eu acho que é só esperar, né? Meu Deus, galera. 1. Tá, então não tem nada. Ele fecha. Ah, galera, você tá ficando ali à toa. So, do you want to trade shiny objects for a golden spatula? 350 bichos, 300 por uma espada. That's Sim. quality craftsmanship, that is. Eu expliquei. Come again. Essa daqui é um trabalho de mestre, volte sempre. No ar. Eu consegui, galera. Oh. Hey, Patrick. Nice sock. Bela meia. What sock? Que meia. The one you're standing on. Ah, que você está em cima. Oh, that one. It's lost. Ah, essa aí está perdida. Well, if that one's lost, where are your other socks? Você, ela está perdida? Onde é, então, suas outras meias? Well, they're more lost. A bunch of robots came through here and stole my whole sock collection. I could use some help getting them back. Roubou minhas coleções de meias inteirinha. Preciso ajudar a ficar. Sure thing, Patrick. What are best friends for? Bob Esponja. É claro, Patrick. Pra que servem os melhores amigos? Okay, then. For you mean... Bless you. Tá. Hey, you. Tem uma meia. Cuidado! Para! Galera, na passatura é porque aqui ó tem as não falei de novo. I love opening presents. Nossa, explodiu. Queria ir pra lá, galera. Tem alguma coisa aqui dentro? Depois que eu fiz aquilo, galera.
Aqui tá... Wow. Gary, meow. Give me some credit, Gary, I remember. Press this Confia button to read the signs. Em mim, Gary. Eu sei apertar para ler as placas. Gary! O que eu não li? Vou ler as placas. Vou ler essa placa. Então, são... objetivos diferentes. Objetivos diferentes são valiosos e podem ser trocados para ajudar o Bob Esponja em sua missão. O Esponja precisa coletar vários objetivos brilhantes para completar sua missão, é derrotar a mesa robótica. Existem objetivos brilhantes de 5 cores diferentes: vermelho, amarelo, verde, azul e roxo. O vermelho é o mais comum, é menos valioso. O roxo é o mais raro, é por isso mais valioso. Objetivos brilhantes mais valiosos são mais difíceis de encontrar. Então, em locais perigosos. Um cachorro roxo. Então, não tem nenhum lugar aqui. Tô em cima da geladeira. Sai, vem pra cá. Pro banheiro. Vou ler a placa. Aperte R2. Esponja, pode ver o quanto ele está indo bem, Raul. Aperte o R2. Não vai ter nada aqui no banheiro. Mas aqui na privada, né? Galera, não tem nada. Espátula dourada. Maybe a little bounce on the old bed. I feel like a new sponge. Galera, o que será que tem aqui dentro? O tesouro do Bob Esponja. Não sei. Não tinha nada demais aqui no quarto do Bob Esponja. Mas galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Deixa o like, se inscreve e...